Casa Imóvel, o shopping da decoração. Ano novo, casa nova. Nós vamos mostrar para vocês vários modelos de cozinhas, estofados, sala de jantar. Eu tenho certeza que você vai adorar. Sabe aonde? Casa Imóvel, shopping da decoração. Esperando por você. Até 10 pagamentos iguais, de domingo a domingo. Isso é bem legal, né? Mais facilidade, vamos lá. Estacionamento com manobrista. Você não se preocupa, para seu carro, entrega para o manobrista. Aproveite, Casa Imóvel, shopping da decoração, esperando por você. Ano novo, casa nova. Eu tenho certeza que você vai gostar. Então dá uma olhada no que tem aqui nesse shopping.